pessoal! Oi. Começando mais um vídeo neste canal. Aê. E bora pra mais um provando lançamentos de supermercado. E dessa vez edição doce, gente. Eu tô muito animada. Tem umas coisinhas diferentes que encontramos no mercado e nas docerias. Sim. Eu acho que tudo é gostoso, assim, olhando pela embalagem, né? Aparentemente, né? Aparentemente. Então se vocês gostam dessa série, não esquece de deixar seu like. Se inscreve no canal. E bora começar. Bora lá. E de lei, vamos tirar Junkin pra ver quem vai começar a escolhendo o que vamos provar. Vamos lá. Seja good, Jack Boy. Desisto. Eita, eu quero começar com esse aqui. Gente, eu tô muito animada pra provar isso aqui. Interessante. Que é uma bolacha recheada sabor Sete Belo. Bolacha Sete Belo. Ou biscoito, vocês decidem. Pra mim é bolacha, que é uma bolacha recheada. É, porque o pessoal do estado de São Paulo fala bolacha. Outros estados falam biscoito e alguns estados também falam bolacha. Enfim, também comente aí se você fala bolacha ou biscoito. Olha só que legal. Aqui vem escrito Sete Belo e do outro lado vem uma cartinha. O cheiro é forte, né? É verdade. Viu? Que bem... Nossa, cheira muito a bala Sete Belo. Cheira. Muito. Olha, tá desfarelando, mas ó, espero, recheio assim. Eu espero vou provar que seja recheio. Gostoso. Vai lá, Treta. Vai. Abre aí pra provar o recheio. É bom? Vou provar, gente. Não, assim, não tem super gosto de bala, mas tem gosto de bala. Não, não tem gosto de bala. Tem o sabor. Ah, é gostoso. Gostoso, eu gostei. Vamos provar a bolacha. Boa. Gente, que delícia! Muito bom. Muito bom. E o preço também tava legal, sugestivo, né? Sugestivo. Tava R$2,59. É, R$2,59, R$2,49. Por aí. Nossa, achei muito bom. Muito gostoso. A bolacha, ela é bem... Assim, não é fofinha, mas não é dura. Não ela chega a ser um passatempo, mas também não é uma bolacha, assim, fraquinha. Eu achei bom. Não, eu gostei do recheio. Tô vendo que alguém que vai querer comprar, porque aqui em casa diminuímos muito esses biscoitinhos, esses docinhos. Bolacha recheada, inclusive. Sabe, porque a Mamis aqui, né, colocou alguém aqui no eixo, mas de vez em quando não tem problema, né? Já que a Thalita escolheu um biscoitinho, uma bolachinha, vou escolher esta aqui, da edição da Wandinha. Eu achei sensacional. Ok, que a série já passou um tempinho, né? Bom, pelo menos nós não tínhamos visto ainda no mercado, que é a Oreo Wandinha. Sabor chocolate mesmo. Então, o recheio de chocolate. É, pode ser que já faz um tempo que tá, mas nós não tínhamos visto ainda, né, Thalita? Vai ver essa embalagem, né? Eu acredito que sim. É uma versão mais fininha, não é? É, não, ou é faz normal. Faz tempo que... Normal. Tá normal. Ah, tem a mãozinha aqui, é a mãozinha dela ou mãozinha mesmo? O meu não tem mão. Ah! Mãozinha, que legal! Ai, acho que tem cada... É, o meu vem o logo do uniforme da escola. Ah, bacana. Vamos lá então, e tudo aqui, mãos? Acho que o recheio é o sabor de óleo mesmo, só que tá com uma corzinha diferente, um pouquinho mais escuro. Gostoso, muito bom. Nossa, bem molinho. Bom. Parece uma mousse, né? Tudo bem que tá quente, mas diferente daquele, que é um recheio mais durinho, esse aqui é bem cremoso. Bem cremoso. Parece uma mousse mesmo. Nossa, muito bom, gente. Bolacha também, sim. Crocante. É, óleo normal. 10 de 10. Muito bom. Acho que vai ser difícil ranquear hoje o nosso top 3, hein? Vai ser difícil, hein? E do doce, vamos para algo que a Mamis ama, que super. É azedinho! Gente, quando eu vim no mercado, eu falei, precisamos provar. É dessa marca Docile e é super azedinhos. São cubinhos. Ah, eu adoro. Azedo. Olha, tem sabor maçã verde, blueberry, abacaxi, morango e tangerina. É, vamos ver se é azedo mesmo, porque às vezes nem tem aquele açúcar. Pra galera que é antiga, vai lembrar lá dos plutonitas da vida que a Mami sofria e a Thalita não, né? Porque ela gostava. Então fica bem fácil os desafios. De boa. Ó, vou te dar de morango e eu vou provar o de blueberry, que é um sabor diferente. Pode ser. Tá. E temos uma moto passando de fundo sempre, aí, né? Sempre, vamos Brasil. Lá. E tudo aqui, mas... Bem ácido. É uma gominha bem dura. Nossa, é mesmo? Né? Eu não consigo morder. É mais ou menos o ácido, não é? Não chega a ser na versão plutonita. É bem leve. É bem tranquilo. É mais uma suquinha, só que azedo. É, não fiz tanta careta, então... Tá moderado, né? Porque o ou de morango é mais leve. Eu acho que é igual. Eu acho que é só colorido e o sabor não muda muito, porque esse açúcar que é o azedinho, né? É. Agora, do plutonita, gente, plutonita é bomba de ácido aquilo lá, hein? Aquele lá é tenso, inclusive, se vocês quiserem um remember desse desafio, não. Deixa o like. E por último, mas não menos importante, vamos colocar um chocolatinho aqui. Eu tô animada. Que é o Hershey's versão beijinho, gente. Olha que coisa beijinho. Legal. E é edição limitada, então. Quando eu vi na doceria, eu falei... Ah! Precisamos provar. A embalagem tem aqui até uns coquinhos do lado. Ah, que bonitinho! Muito vibe praia, né? Olha, verde água. Que fofo.
Cheira beijinho. Cheira coco. Cheira bastante coco. Ah, olha só, é branco. Eu imaginava que... Sim, é beijinho, é branco. Não, sim, mas eu imaginava que era o recheio só. Não, eu acho... Ah, na embalagem tá o negócio... Aqui, ó. É, realmente, mas eu não tinha visto. Ok, faz parte. Vamos provar. Itadakimasu. Eu gostei. Achei bem soft. Bem leve. Não é muito doce. Não é super doce. Nossa, gostoso. É gostoso. Mas eu esperava um pouco mais do sabor do coco. Eu acho que eu tô sentindo mais o gosto do chocolate branco. É. Não é? Não dá a sensação que você tá comendo um beijinho de chocolate branco do que de coco? Sim. Tem assim um fundinho só lá. Bem pouquinho. Nossa, você gostou, hein? Tipo, conversando aqui, ela mandando bem, bichinha. Eu gostei, gente. Muito bom. Eu gostei, mas eu achei que não tem super sabor de coco. Não supriu sua expectativa. Não, eu achei que tem mais gosto de chocolate branco. O que você achou? Eu gostei. Eu achei que tem realmente gosto de chocolate branco, mas o chocolate branco em si, ele é muito doce. E o coco veio pra diminuir um pouco essa doçura. Então ele ficou médio, sabe? É. Eu gostei. Achei muito bom. Não é enjoativo. Dá pra comer uns dois aí de boa, né? É, provando inteiro agora. Gostoso, né? Bem, você sente um pouquinho. Bem levinho. Porque se fosse só chocolate branco, seria muito enjoativo. Sim, seria bem doce mas mesmo. Mas com coquinho, uma leve dose de coquinho, ficou bom. E agora sim, vamos para o nosso top 3 favoritos desse vídeo, que tá bem fácil, por sinal. O meu top 3, em primeiro lugar, o biscoito Sete Belo. Segundo lugar, biscoito da Vandinha. E em terceiro lugar, Hershey's de beijinho. Muito bem. Eu vou falar que o meu top 3 é idêntico da Mãe. Primeiro lugar, bolachinha Sete Belo. Segundo lugar, da Vandinha. E em terceiro lugar, o Hershey's de beijinho. É, agora, esse super azedinho, ele é sem gracinha, sabe? É gostosinho, mas não compraria mais. Acho que é mais pra criançada, assim. Sim. Não é o mesmo que eu vou falar, caraca, diferente que delícia. De um, sei lá, um marshmallow, um fini que é gostosinho, esse daí é... falta um... É, mediano. Acho que mais a criançada ia gostar, então, enfim. Esse é o top 3. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui se vocês já provaram algum desses e se gostaram. E não esquece de deixar seu like, se inscrever aqui no canal. Segue a gente nas redes sociais. E é isso. Um beijão e até os próximos vídeos. Bye. Tchau.